Olá, tudo bem com você? Com a reforma da Previdência, acabou a aposentadoria especial? Eu sou o Pedrosa, especialista em benefícios do INSS. Eu ajudo pessoas, por meio de informações e soluções jurídicas, a serem previdentes quanto aos benefícios previdenciários. Isso gera tranquilidade e segurança no planejamento da melhor aposentadoria lá no futuro. Com a reforma da Previdência, acabou a aposentadoria especial? Fique comigo até o final, que saberá a importância desse tema para você. Aposentadoria especial é devida ao segurado que tenha trabalhado durante 15, 20 ou 25 anos sujeito a condições especiais que prejudiquem a saúde ou a integridade física e sem a fixação de critérios de idade mínima. Outra grande vantagem é que não é aplicado o fator previdenciário. Para ter direito à aposentadoria especial, é necessário comprovar o trabalho exposto à insalubridade e à periculosidade. Insalubridade é a presença no local de trabalho de agentes químicos, físicos ou biológicos acima dos limites de tolerâncias, que são o quê? Nocivos à saúde. Já a periculosidade, ela é entendida como aquilo que causa ameaça ou perigo à integridade física do trabalhador. Dito de outra maneira, a insalubridade produz malefícios à saúde do trabalhador conforme o ambiente, enquanto a periculosidade traz riscos iminentes à sua integridade ou à vida. O projeto de reforma da Previdência quer acabar com a aposentadoria especial pelo fator de periculosidade. O diferencial pela questão de insalubridade vai permanecer com alterações que iremos trabalhar em outros vídeos. O que você deve fazer? Indico que estude a situação atual, a sua situação atual. Solicite o quê? O perfil profissional gráfico previdenciário, que é o chamado PPP, de todas as empresas em que trabalhou. Se conseguir o laudo técnico das condições ambientais de trabalho, o LTCAT, fica melhor ainda. Com esses documentos em mão, mais o CNIS que você pega no INSS através dos sistemas eletrônicos, é hora de fazer um estudo de sua situação e um planejamento previdenciário. Gostou dessa informação? Compartilhe esse conteúdo com as pessoas do seu relacionamento. Quanto mais você ajuda, mais o universo conspira a seu favor. Quer saber mais a respeito? Acesse o blog Pedrosa Previdente no link abaixo e se tiver dúvida, já pode enviar pelo escritório online alguma questão. Importante você se inscrever no canal para receber o que? Os novos conteúdos. Fico muito grato pelo seu prestígio. Vamos fazer um mundo melhor? Te espero no próximo vídeo.